You're a falling star. You're the getaway car. You're the light in the sun. When I go too far, you're a swimming pool on an August day. You're the perfect thing to say. And you play cool, but it's kinda cute. When you smile at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend you don't know it's true, 'cause I can see it when I look at you. And in this crazy life, and through this crazy times, it's you, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything. You're a carousel, you're wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space. You're every minute of my every day. And I can't believe, oh, that I'm your man, and I get to kiss you, baby, just because I can. Wherever comes our way, I will see you through. Crazy times, it's you, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything. And in this crazy life, and through this crazy times, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything. A Marlene e o Pedro no ringue das batalhas do The Voice. Olá, miúda. Dança-me, Ralph. Olá, Marlene. Olá, Pedro. Olá. A Áurea vai ter aqui uma tarefa super difícil. Já houve algumas coisas que não correram tão bem, mas eu acho que é como tudo, é uma batalha. Imagino os nervos à flor da pele que vocês devem estar a sentir. Mas se eu fosse a Áurea, eu hoje ficaria com... Eu ficaria com Pedro. Obrigado, Anselmo. Micael. Boa noite. Eu gostei. O que eu senti é que os dois estavam super nervosos. Mas mesmo muito. Eu confesso que eu acho que o Pedro esteve falando da prova cega. Eu acho que estiveste melhor na prova cega do que hoje. Mas, no entanto, eu acho que a Marlene hoje esteve um pouco mais segura em relação à prova cega. Portanto, se eu tiver que avaliar aquilo que acabou de acontecer, eu ficaria com a Marlene. Obrigada. Obrigado, Micael. Marisa. Antes de mais, quero dizer que isto parecia um dueto entre o Kennedy e a Marilyn Monroe. Marlene, não conseguia parar de rir, olhar para ti, de sorrir, porque tu és um poço de alegria e de felicidade, pelo menos parece, não é? E pai, quem me dera ser assim tão feminina. Eu gostei muito dos dois, acho que foi bastante equilibrado, cada um com a sua energia e com a sua interpretação, mas hoje ficava com o Pedro. Desculpa. Obrigado, Marisa. Áurea, tendo em conta os registros de cada um, foi complicado arranjar uma canção que juntasse a vertente do Pedro e o estilo da Marlene? Foi muito complicado arranjar, sim, uma música que se adequasse a um e ao outro. E lembrei-me desta música, nesta versão, mais calma, e achei que encaixaram na perfeição. Foi muito bonito. Eu gosto muito, muito, muito de vocês. Mesmo. Orgulhem-se daquilo que fizeram. Continuem a trabalhar muito aqui para a frente e contem comigo para o que vier, para o que precisarem, os dois. Sim? Eu hoje... Eu hoje vou seguir no The Voice com... Com o Pedro.
Pedro continua no The Voice na equipa da mentora Áurea. Isto não vai correr bem. Minha Marlene, um beijinho, meu amor. Não precisas vir aqui. Um aplauso para o Pedro Seabra. Foi um grande desafio e, portanto, viu-se, fiz a minha interpretação da música, mas o resultado final acho que foi positivo. Os nervos estão à flor da pele e o Simão, a Cristiana e a Juliana estão em risco de serem substituídos se a Marlene for salva. Que se virem as cadeiras do Micael, da Marisa e do Anselmo Ralph. Pensem no candidato que já têm na sala do Tudo ou Nada e pensem também na pessoa que está ao meu lado, que é a Marlene, que quer muito continuar da voz. Já ouviram? Sabem do que é que ela é capaz de fazer? Peço que os 15 segundos apareçam no ecrã a partir de agora. Queres continuar? Eu quero sim. Muito mesmo. Muito, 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 muito. Juro. Faltam 5 segundos. Posso tirar lá a Cristiana, pá. Não posso tirar lá. Obrigada, obrigada. O que me deixa mais feliz no The Voice é quando concorrentes como tu ficam felizes a cantar. E são genuinamente felizes. Isso não há volta a dar. Isso é o mais importante. Continuas assim com esse grande sorriso orelha a orelha. Linda como sempre. E espero muito ver-te para o ano que vem. Um grande aplauso para a Marlene! Ora, vamos as duas. A música era difícil, mas... Era. A música era complicada como tu.